abrir a escritura em Apocalipse capítulo 19. Vamos ler do versículo 11 ao versículo 21, ok? Acompanha a leitura aí. Vi o céu aberto e eis um cavalo branco. O seu cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro e julga e peleja com justiça. Seus olhos são chama de fogo, na sua cabeça há muitos diademas. Tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo. Está vestido com um manto tinto de sangue e o seu nome se chama o Verbo de Deus. E seguiam-no os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Sai da sua boca uma espada afiada para com ela ferir as nações. E ele mesmo as regerá com cetro de ferro e pessoalmente pisa o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. Tem no seu manto e na sua coxa um nome inscrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Então vi um anjo posto em pé no sol e clamou com grande voz, falando a todas as aves que voam pelo meio do céu: Vinde, reuni-vos para a grande ceia de Deus, para que comais carnes de reis, de comandantes e seus cavaleiros, carnes de todos, quer livres, quer escravos, tanto pequenos como grandes. E vi a besta e os reis da terra com os seus exércitos congregados para pelejarem contra aquele que estava montado no cavalo e contra o seu exército. Mas a besta foi aprisionada, e com ela o falso profeta, que com os sinais feitos diante dela, seduziu aqueles que receberam a marca da besta e eram os adoradores da sua imagem. Os dois foram lançados vivos dentro do lago de fogo, que arde com enxofre. Os restantes foram mortos com a espada que saía da boca daquele que estava montado no cavalo, e todas as aves se fartaram das suas carnes. Vamos ler agora o primeiro versículo do capítulo 20. Então vi descer do céu um anjo. Tinha na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Versículo 2. E ele segurou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, Satanás, e o prendeu por 1000 anos. Muito bem, até aí tá bom. Amados, estamos tentando fechar aqui o capítulo 19 do livro do Apocalipse. Quero apenas trazer a lembrança dos irmãos, o que nós já falamos em reuniões anteriores, quando nós dividimos o capítulo 19 do Apocalipse em três momentos. Capítulo 19, do versículo 1 até o versículo 5, nós temos o que aí? Nós temos a proclamação que ocorre nos céus acerca da chegada daquilo que a Escritura chama de bodas do Cordeiro. Existe um evento escatológico chamado bodas do Cordeiro. Assim, na verdade, existem muitos momentos escatológicos, né? Temos, por exemplo, o que a Bíblia chama de princípio das dores, que nós já estudamos isso lá por volta dos selos, né? Primeiro, segundo, terceiro e quarto selo. Tem o que a Bíblia chama de grande tribulação. São momentos escatológicos, né? Que terão lugar durante os últimos 7 anos da história da humanidade, antes que o reino de Cristo se manifeste sobre a terra. Também nós temos, depois da grande tribulação, o que a Escritura chama, por exemplo, de reino milenar. Também é um momento, é um período escatológico dentro da escatologia bíblica. Nós temos o que a Escritura também chama, por exemplo, de a guerra do Armagedon. É um outro aspecto escatológico. Temos também a última guerra, que é a grande guerra final, que acontecerá depois do milênio. E dentre tantos eventos escatológicos, temos também o que a Bíblia chama de bodas do Cordeiro. Do versículo 1 a 5, nós temos a proclamação da vitória, né, e da destruição da grande Babilônia. É o momento, é o clímax da história de Deus, em que ele vence o grande espírito do cosmo, vence a grande economia do maligno, quando ele destrói a grande Babilônia. E como isso ocorre? Ora, ocorre, a partir do versículo 6, então, ao 10, nós temos outra proclamação. Do 1 ao 5, proclama-se a destruição da grande Babilônia. Do 6 ao 10, proclama-se a chegada das bodas
do Cordeiro. Aí vem as bodas do Cordeiro, que é uma referência ao reino de Cristo sobre a terra durante os 1000 anos. E esses dois eventos, portanto, a destruição da grande Babilônia e a chegada das bodas do Cordeiro, se dão por ocasião da segunda vinda de Cristo, que é a terceira parte, versículo 11 ao 21, em que se narra, aqui profeticamente falando, o momento da segunda vinda de Cristo, que será de maneira pessoal, vai ser de modo corpóreo, de maneira visível, em que o próprio Jesus Cristo glorificado, ele não somente vai intervir, mas ele vai se manifestar a todos sobre a terra, como está em Apocalipse capítulo 1, versículo 7, eis que vem com as nuvens e todo olho o verá, até mesmo aqueles que o transpassaram, como também nós temos em Atos capítulo 1, versículo 11, quando por ocasião da ascensão de Cristo, apareceram dois varões de branco nos céus, dizendo àqueles que contemplavam a sua ascensão, dizendo que do modo como eles viram Jesus subir, do mesmo modo eles haveriam de vê-lo voltar. Portanto, estamos tratando de maneira específica acerca da segunda vinda de Cristo. Quando eu falo de maneira específica, eu quero dizer da vinda, de fato, no momento em que ele vai surgir nas nuvens do céu e vai se manifestar ao mundo. Isso porque, apesar que há tantas referências na Bíblia acerca da segunda vinda de Cristo, aqui em Apocalipse 19, do 11 ao 21, é o único lugar na Escritura em que nós temos a narrativa simbólico-profética dessa vinda, dessa manifestação. A Bíblia tem várias passagens no Antigo e Novo Testamento, mas é aqui que nós encontramos este momento revelado. Ou seja, Cristo só vai voltar, e aqui eu não estou me referindo ao arrebatamento, nem da igreja, tampouco dos cristãos vencedores. A nossa referência aqui é ao momento da manifestação do Filho de Deus nas nuvens, quando todo olho o verá. É o momento em que ele vai vencer cabalmente os seus inimigos para instaurar e manifestar efetivamente sobre a terra o seu reino. E na semana passada nós então discutimos aqui os primeiros versículos aqui, quando vai dizendo que o céu se abriu, versículo 11, né? E foi visto um cavalo branco e o seu cavaleiro, que se chama fiel e verdadeiro, que peleja e julga com justiça. E os olhos são como chamas de fogo, na sua cabeça há muitos diademas e tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo. E eu perguntava para os irmãos, será que nós temos que entender mesmo essa passagem como Jesus vindo montado num cavalo branco? E aí a tendência do estudante, do leitor da Escritura, é ficar imaginando que Jesus vai vir montado num cavalo. E o pior, se nós lermos aqui o versículo 15, não é? Ou melhor, o versículo 14, diz que seguem a Cristo um exército de santos vencedores, todos vestidos de branco e todos também montando cavalos brancos. E aí eu quero que os irmãos compreendam cabalmente que a Escritura, sobretudo o livro do Apocalipse. Olha, se nós falarmos da Bíblia como um todo, a Bíblia já possui como um todo uma linguagem antropomórfica, né? O que é a linguagem antropomórfica? É porque Deus quer nos falar acerca dele próprio. E como é que ele poderia falar acerca dele próprio numa linguagem que fosse acessível a nós? Então ele usa uma linguagem humana. Tanto é que quando você lê as várias epifanias que os profetas do Antigo Testamento tiveram de Deus, e mesmo no Novo Testamento, como é que Deus se apresenta? Qual é a imagem de Deus? Qual é a figura de Deus? Nós vamos ver, por exemplo, que o profeta Daniel, quando viu a Deus sentado no seu trono, em Daniel capítulo 7, ele diz que seus cabelos e barbas eram branquinhos, chamado lá de ancião de dias. Por essa razão, as pessoas ficam pensando em Deus, sabe? Um velhinho sentado no trono, com barba branca, cabelo branco, bem velhinho, cansadinho. Afinal de contas, ele é o ancião de dias, né? Mas vejam que isto é uma linguagem meramente humana para se referir a alguns dos atributos de Deus. Tanto é que em outros lugares ele vai aparecer de maneira diferente. Aqui no Apocalipse, imagine só, vem descendo Jesus Cristo, montado num cavalo. Aí você vai observando que na sua coxa, na verdade, é no seu manto, sobre a sua coxa, é um manto que se escreve aqui, Rei dos Reis
e Senhor dos senhores. Os seus olhos são como chamas de fogo. Estou pensando, duas tochas de fogo. E da sua boca sai uma espada afiada. Mas imagine uma espada de 1,5 metros saindo da boca de Jesus Cristo. Uma espada, a língua deles é uma espada, né? Tem sentido isso? Acho que todo mundo até correria, até os santos correriam dele, porque isso é uma coisa um tanto absurda. E o pior é que se você imaginar, por exemplo, a manifestação de Cristo em visão para João, no capítulo 1 de Apocalipse, os seus pés são como um latão reluzente, ou como um latão que acabou de sair da fornalha. Seus pés são duas brasas. Os olhos são duas tochas de fogo. Tem uma espada que sai da boca. O semblante é como o sol. Mas percebam, então, que tudo isso é apenas uma linguagem antropomórfica, no sentido de que você, para imaginar a glória, você pensa no sol. Para imaginar que a sua palavra é uma palavra tão penetrante, é uma palavra de juízo, é uma palavra, porque ele vem para julgar, ele vem para exterminar, ele vem para lutar contra os inimigos. Então, quando fala da sua palavra, que é eficaz, que a sua arma de destruição dos seus inimigos é a sua própria palavra, então diz que a sua língua é como uma espada. Mas isso tudo são apenas símbolos que você conhece. O cavalo, por exemplo, vem Cristo montado num cavalo, com um exército de pessoas montando cavalos, como se fosse um grande exército que vem batalhando, é uma grande batalha. Entretanto, essa linguagem, ela é simbólico-profética. Temos que atentar para esse aspecto, sobretudo do livro do Apocalipse, que já nos foi dito no capítulo 1, que o livro de Apocalipse é um livro de signos, não é? É um livro de sinais. Está no capítulo 1 de Apocalipse, olha lá para você ver. Versículo 1, ó. Revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer e que ele, enviando por meio do seu anjo, notificou ao seu servo João. Então veja, primeiro, esse é um livro de revelação. A revelação de quem? De Jesus Cristo. Esse livro, ele visa fazer o quê? Ele visa ao quê? Ele visa revelar Jesus. Então, se você quer conhecer ao Cristo ressurreto, ao Cristo assunto aos céus, ao Cristo exaltado, ao Cristo entronizado, ao Cristo glorificado, você terá que ler esse livro do Apocalipse, porque esse livro é a revelação de Jesus Cristo que Deus deu a ele, a Jesus Cristo, a fim de mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Essa é a essência do livro. É a revelação de uma pessoa que o Pai deu para mostrar a nós, os seus servos, o que deve acontecer. Mas como é que essa revelação chegou até nós? Por intermédio do seu anjo, chegou até João, o qual notificou este livro. Se você pegar a palavra notificou, eu até acredito que aqui no próprio comentário de Shedd, essa Bíblia, me parece que ele fala sobre isso. Está aqui, ó. Notificou. Quem tiver o comentário de Shedd, verifique aí logo no primeiro comentário, 1.1. Notificou significa indicar, ensinar por símbolos. Esse é o significado da palavra grega notificou. Perfeito? Então nós temos aqui essa imagem, essa figura, né, simbólico-profética acerca da segunda vinda de Cristo. Observa que isso aqui se dá exatamente no final da grande tribulação. Acabando a grande tribulação, Jesus vai intervir de maneira visível, corpórea e pessoal na história da humanidade. E como é que é descrito aqui, portanto, esse que vem vitorioso e que vem para derrotar efetivamente seus inimigos? Nós temos aqui, versículo 11. Vamos agora discorrer passo a passo esse trecho. Vi o céu aberto e eis um cavalo branco. O seu cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro e julga e peleja com justiça. Observa que no momento em que o céu se abre, e aqui nós temos que fazer uma sincronia desse texto com a guerra do Armagedom. O que é a guerra do Armagedom? É o conflito que haverá
no final da grande tribulação, quando o anticristo e os seus exércitos estiverem por dizimar o povo de Israel. Nós sabemos pelo livro do profeta Zacarias que o grande alvo do anticristo durante a grande tribulação é o povo de Israel. Na verdade, a nação de Israel sempre foi alvo do maligno em todos os tempos. Todos os tempos. Desde quando o Senhor fundou a nação de Israel, lá no tempo ainda de Moisés, até os dias de hoje, a nação de Israel tem sido alvo tanto do maligno, do diabo, quanto dos inimigos de Deus, querendo sempre exterminá-los. Aí surge uma pergunta, né? Por que que o diabo tem tanto interesse em exterminar a nação de Israel? Por qual motivo? Por qual razão? Exatamente, porque a nação de Israel é a nação que Deus elegeu para dela surgir dali quem? O Messias. O Cristo de Deus, o prometido de Deus, ele veio de Israel. É por isso que está lá em João capítulo 4, a salvação vem dos judeus. Ou seja, o Cristo de Deus já estava profetizado, já estava determinado, ele nasceria da nação de Israel, ele brota da nação de Israel, até para que ele tenha uma base legal para estabelecer o seu trono e para então governar sobre a terra. Porque todo rei tem que ter um território, todo rei tem que ter um povo, todo rei tem que ter um trono e todo rei tem que ter uma ascendência real. É ou não é? Para que seja legitimado o seu governo, tem que ter uma ascendência real, tem que ter o povo da qual brota essa ascendência real, tem que ter um território, tem que ter um trono. E Cristo, como verdadeiro descendente de Davi, então ele vem, ele procede de Israel, e essa nação é a base na qual Jesus vai estabelecer, portanto, o seu reino sobre toda a terra. Aí o maligno pensa, destruindo a nação de Israel, isso é o que o maligno pensa. Jesus não tem como implantar o seu reino sobre a terra. Então, ao longo de todo o tempo, os inimigos de Deus tentaram destruir a nação de Israel. Então, a grande cartada do maligno será por ocasião da grande tribulação. Quando surgiu o anticristo, ele vai arregimentar todos os exércitos e os reis da terra para formar um grande exército. Ó, para quê? Para lutarem contra a nação de Israel e para dizimar completamente a nação de Israel, para eliminá-la de sobre a terra. Só que as coisas de Deus são interessantes, e nós muitas vezes não compreendemos as coisas de Deus, porque na maioria das vezes o nosso olhar é um olhar meramente sensorial, você olha os fatos do modo como eles acontecem diante dos seus olhos. Já a Escritura, como é revelação, ela mostra os fatos proféticos, só que ela nos revela o que está por detrás dos fatos proféticos. Por exemplo, nós sabemos que toda a história, toda ela, desde a criação do primeiro ser até a eternidade futura, todos os acontecimentos importantes, todos os acontecimentos que são determinantes para o cumprimento da história, eles já foram previamente escritos e determinados. Ou podemos dizer o contrário, eles já foram previamente determinados e escritos. Nós estamos falando aqui dos decretos de Deus. Por exemplo, quando Cristo morreu, ele foi crucificado. Como foi que as pessoas, os homens, viram a morte de Cristo? Alguns olharam e falaram assim, coitado, pessoa tão boa, só fazia o bem, dava pão para quem estava com fome, curava o leproso. E agora, tadinho, olha a situação dele, está na cruz, estão matando ele. Por isso que a Bíblia diz que as mulheres choravam aos pés da cruz por vê-lo naquela situação. Foi quando Jesus, olhando, disse, chorai pelos vossos filhos, não por mim. Talvez outros olhavam e dizem assim, bem feito, quem mandou querer tomar o poder de César? Talvez outros, como os escribas e fariseus, estivessem dizendo assim, está vendo? Nós, por fim, o vencemos, porque ele estava tirando nossa popularidade, tirando nossa autoridade, então agora nós o matamos e ponto final. Então os olhares eram diversos. Entretanto, quantos podiam ver que aquilo que estava acontecendo ali era o cumprimento de uma determinação divina,
que aqueles homens perversos que crucificavam a Cristo, eles estavam sendo instrumentos nas mãos de Deus para o cumprimento daquilo que Deus havia determinado. Na verdade, João, o evangelista, ele diz o seguinte, né? No seu livro, ele coloca as palavras de Cristo dizendo: eu dou a minha vida. Jesus não foi preso no sentido de que tomaram-no à força e o levaram. Não, pastor, ele foi preso. Ele foi preso porque, se você ler lá em Mateus capítulo 26 ou João capítulo 19, você vai verificar que os homens foram lá e Judas traiu Jesus, entregou Jesus, levou os homens onde Jesus estava e aí prenderam Jesus. Até na Bíblia diz que Jesus foi preso. Ora, mas o que diz lá em João? Né? Capítulo 10. Jesus fala: eu sou o bom pastor. Aí ele diz: eu dou a minha vida, eu entrego a minha vida para depois reavê-la. Ou seja, a morte de Cristo é ele se entregando, e a ressurreição é ele saindo da morte. Por isso foi que Pedro, no capítulo 4 de Atos, ele vai dizer com todas as palavras, né, na sua oração, dizendo o seguinte, que os homens maus e perversos que crucificaram a Cristo, o fizeram para que se cumprissem os propósitos de Deus concernentes à redenção. Então, tudo o que acontecia, aquele cenário da morte de Cristo, era Deus usando homens, e usando a maldade dos homens, e usando a perversidade dos homens como instrumento para a execução dos seus propósitos. Por incrível que pareça, eu sei que alguns... assim, falo: não, pastor, não posso concordar com isso. Mas é o que a Escritura diz, que Deus usa todos os meios e instrumentos para levar a cabo o seu propósito eterno. Lê o livro de Jó e você verá que o diabo, coitado, no livro de Jó, ele é um mero instrumento na mão de Deus, né? A maioria dos crentes acha que o diabo estava desafiando a Deus, desafiando tal. Na verdade, se você lê com atenção, você vai observar que ele aparece ali tão somente nos dois primeiros capítulos como um coadjuvante, depois ele desaparece completamente para que então houvesse mais 36 capítulos até que Deus pudesse revelar a Jó nos capítulos 38, 39, 40, 41 e 42 o que de fato aconteceu na sua vida. É Deus usando os meios. Então, às vezes, nós conseguimos ver os fatos, mas não sabemos quais são as forças que por detrás dos fatos estão impulsionando-os ou fazendo-os acontecer. Tudo isso eu digo, para poder reafirmar o fato de que quando, na grande tribulação, entenda isso, o anticristo reuniu os exércitos da terra para perseguir e destruir a nação de Israel, o livro de Zacarias nos diz claramente que Deus vai usar a nação de Israel como um cálice de entontear. Um cálice de entontear. É como se Deus usasse um cálice, como se fosse uma isca, para atrair os inimigos. É Deus usando a nação de Israel como se fosse uma isca. Querem ver? Abra sua Bíblia lá em Zacarias. Vamos dar uma olhada nesse texto. Zacarias capítulo 12. Vamos ler do início aqui em diante. Veja o que diz aí, ó. Sentença pronunciada pelo Senhor contra Israel. Fala o Senhor, o que estendeu o céu, fundou a terra e formou o espírito do homem dentro dele. Versículo 2. Eis que eu farei de Jerusalém, olha aí, um cálice de tontear para todos os povos em redor e também para todos os povos em redor e também para Judá, durante o sítio contra Jerusalém. Naquele dia, farei de Jerusalém uma pedra pesada para todos os povos. Todos os que a erguerem se ferirão gravemente, e contra ela se ajuntarão todas as nações da terra. Naquele dia, diz o Senhor, ferirei de espanto a todos os cavalos e de loucura os que os montam. Sobre a casa de Judá abrirei os olhos e ferirei de cegueira a todos os cavalos dos povos. Então os chefes de Judá pensarão assim: os habitantes de Jerusalém têm a força do Senhor dos exércitos, o seu Deus. Então veja o que Zacarias está dizendo aqui. Que o Senhor vai fazer de Israel um cálice de tontear.
no sentido de que as nações da terra serão seduzidas e atraídas com o fim e objetivo de destruir completamente a nação de Israel. E quando então eles chegarem ao sítio, ou melhor, não é chegarem ao sítio, quando eles fizerem o sítio em torno do povo de Israel, porque as nações elas vão cercar Jerusalém. Olha o capítulo 14 para os irmãos virem, versículo 1 em diante. Eis que vem o dia do Senhor, em que os teus despojos se repartirão no meio de ti. Porque eu ajuntarei todas as nações para a peleja contra Jerusalém. E a cidade será tomada, e as casas saqueadas, e as mulheres forçadas. Metade da cidade sairá para o cativeiro, mas o restante do povo não será expulso da cidade. Então sairá o Senhor e pelejará contra essas nações, como pelejou no dia da batalha. Naquele dia estarão os seus pés, os pés do Senhor, né? Sobre o Monte das Oliveiras, que está defronte de Jerusalém, para o oriente. O Monte das Oliveiras será fendido pelo meio, para o oriente e para o ocidente. E haverá um vale muito grande. Metade do monte se apartará para o norte e a outra metade para o sul. Fugireis pelo vale dos meus montes, porque o vale dos montes chegará até Azal. Sim, fugireis como fugistes do terremoto nos dias de Uzia, rei de Judá. Então virá o Senhor, meu Deus, e todos os santos com ele. Aqui, portanto, está o link entre o Antigo Testamento, essa profecia da vida de Cristo, e o capítulo 19 de Apocalipse. Vejam que é dito que quando o Senhor usar Israel como um cálice de tontear, como um atrativo, como uma isca, quando as nações na liderança do anticristo, com os seus exércitos, os reis da terra, e os exércitos da terra, e o anticristo, eles forem contra Jerusalém, e eles vão marchando contra Jerusalém, e eles vão matando muitos judeus, como diz que as casas serão saqueadas, mulheres serão forçadas, eles vão destruindo muitos judeus. Na verdade, eles vão destruir 2/3 dos judeus, porque apenas 1/3 de Israel será salva. Somente 1/3 de Israel vai chegar lá no finalzinho, quando então eles vão invocar o Eterno, vão invocar Yahvé, e serão salvos por Jesus Cristo. Conforme está no capítulo 13 de Zacarias, dizendo acerca dessa 1/3 que será salva. Essa 1/3 que o Senhor vai livrar e vai salvar são aqueles de Apocalipse 7, que fala sobre os 144 mil de Israel selados com o selo do Deus vivo. Esse é o selo que marca quais são aqueles a quem Deus vai salvar dentre os filhos de Israel. É o que também está lá em Romanos, no capítulo 11, o capítulo 9, né? Ainda que o número dos filhos de Israel seja como a areia do mar, o remanescente é que será salvo. Então, quando esse remanescente, esses selados, estiverem completamente acuados, ali apertados, espremidos contra o Monte das Oliveiras, e os exércitos, então, do anticristo e dos reis da terra cercarem este remanescente, eles estarão completamente ali acuados, sem ter saída. Eles olharão para baixo, não tem como sair para baixo, né? Olharão para os lados, serão cercados pelos exércitos. Olharão para trás, ao Monte das Oliveiras. Então, não tendo para onde fugir, só existe um lugar para onde olhar, que é para o céu. Eles olharão para o alto, e é nesse momento que esse remanescente selado, acuado, quase que sendo dizimado, que eles olharão para cima, nesse momento, o Espírito do Senhor estará trabalhando já nas suas consciências e nos seus corações. Conforme está aqui no capítulo 12 de Zacarias, ó, versículo 10, e sobre a casa de Davi, e sobre os habitantes de Jerusalém, derramarei o espírito da graça e de súplica. Olharão para aquele a quem traspassaram, planteá-lo-ão como quem planteia por um unigênito, e chorarão por ele como se chora amargamente pelo primogênito. Observa que é dito que
haverá o quê? Um espírito de graça e de súplica sendo derramado sobre o povo de Israel. Olha o 13 primeiro, diz: naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Jerusalém, para remover o pecado e a impureza. Ou seja, os irmãos lembram que por ocasião da morte de Cristo, quando as 70 semanas de Daniel 9 foram interrompidas, passaram-se 69 semanas, Deus interrompeu, selou aquela semana, abriu-se um intervalo, que é esse período da igreja, e portanto resta uma semana final para se cumprir ainda a profecia, cabalmente, de Daniel capítulo 9, que são os últimos 7 anos da história da humanidade antes do aparecimento visível, corpóreo e pessoal de Cristo sobre a terra. Pois bem, será nessa última semana, aqui no finalzinho dessa última semana, que o povo de Israel, esses aqui da profecia, estarão acuados, e quando eles olharem para cima, o espírito de graça e de súplica, essa fonte aberta para a casa de Davi, que é uma fonte de graça, de súplica, de arrependimento, é o próprio Espírito Santo de Deus dando a eles a consciência de quem eles são, lembrando-lhes acerca das promessas feitas a Abraão, a Isaac, a Jacó, lembrando-lhes as alianças, lembrando-lhes sobre os patriarcas. Ou seja, aquele endurecimento que veio em parte a Israel será neste momento removido. E quando então eles se lembrarem de tudo isso, eles então olhando para cima, vendo que eles estão perdidos, porque não tem escapatória para eles, diz a Escritura que eles vão olhar para o céu e vão invocar o nome do Senhor. Vão invocar o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. E nesse momento, exatamente nesse momento, que se cumprem aquelas palavras de Jesus Cristo. Vocês lembram? Mateus capítulo 23, quando Jesus foi subindo assim pela parte alta de Jerusalém, e chegando assim, ele viu toda Jerusalém lá embaixo, e logo ele seria crucificado. E então daqui ele começou a dizer: Jerusalém, Jerusalém, que matas os profetas e apedrejas os que te foram enviados. Quantas vezes eu quis reuni-los, como uma galinha faz com seus pintinhos, né, debaixo das asas, mas vós não quisestes. Aí Jesus declara a sentença: desde agora, esta casa, falando do templo, ficará deserta, e já não me vereis mais, porque ele iria morrer, e já não me vereis mais, até que venhais a dizer: bendito o que vem em nome do Senhor. Jesus profetiza que no futuro, essa nação de israelitas haveriam de declarar: este que vem é bendito, porque na sua primeira vinda, eles o chamaram de maldito. Eles o fizeram maldito, crucificando-o na cruz, no madeiro, eles o fizeram, o tornaram maldito, como está em Gálatas capítulo 3, e ele foi desprezado, ele foi rejeitado, ele foi crucificado, ele foi morto. Mas agora, neste final, quando o povo de Israel estiver completamente quebrantado por esse espírito de graça e súplica, então eles vão clamar por Iavé, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Quando eles gritarem por Iavé, como quem pede socorro, os céus vão se abrir. Quando os céus se abrirem, que é o exato momento do capítulo 19, versículo 11, que diz: vi o céu aberto, 19, 11 de Apocalipse, vi o céu aberto, o céu se abre neste momento, quando o povo de Israel clamarem por Iavé. Só que quando o céu se abrir, se rasgar, que eles pensam que eles verão a Iavé, aí eles veem quem? Verão aqueles a quem eles crucificaram. Por isso que em Apocalipse 1:7 diz: todo olho o verá, até aqueles que o traspassaram. Quem foi aqueles que o ultrapassaram? Os judeus. Então, neste momento, quando o céu se abrir, eles verão a Cristo vindo com um exército de lá para cá. Está aqui o anticristo com seus exércitos. O céu se abre, desce em socorro de Israel Cristo e seus exércitos.
Por isso que lá em Zacarias, capítulo 14, versículo 5 e versículo 6, acabamos de ler agora, diz: virá o Senhor e todos os seus santos com ele. Não é assim que diz lá? Sim ou não, pessoal? Hã? Confere aí. Zacarias, capítulo 14, versículo 5. Fugireis pelo vale dos meus montes, porque o vale dos montes chegará até Azal. Sim, fugireis como fugiste do terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor, meu Deus, e todos os santos com... Esses santos que vêm com ele neste momento, olha no capítulo 19, versículo 14. E seguiam-no os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Pastor, mas aqui não são anjos, não? É? E seguiam-no os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Para você saber quem são esses, basta olhar para a característica deles. Como é que eles estão? Estão vestidos de uma vestidura de linho finíssimo, branco e puro. Agora, olha o versículo 8 do capítulo 19. Pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro. Olha aí a veste. Porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos. Zacarias diz: virá ele e os santos com ele. Apocalipse diz: ele virá sendo seguido por um exército de santos, vestido de vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. E por que esses santos estão voltando com ele? Ah, por duas razões. Primeiro, porque foram arrebatados previamente. O arrebatamento é a ida desses santos para o céu. E agora, enquanto continuava aqui na terra a grande tribulação, houve no céu o tribunal de Cristo. Ao acontecer o tribunal de Cristo, o Senhor julgou todos os santos, como está lá em 2 aos Coríntios, capítulo 5, versículo 10. O apóstolo Paulo diz que importa que todos nós compareçamos diante do tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. Então, os santos, que são os crentes em Jesus Cristo, eles serão julgados no tribunal de Cristo, no finalzinho da grande tribulação, porque no final exatamente da tribulação, Jesus já virá do céu em socorro a Israel, juntamente com os exércitos, ou com um exército de santos vencedores. E aqui está o ponto que eu quero que os irmãos reflitam comigo neste momento. Estamos falando de duas circunstâncias diferentes. Uma é o povo de Israel aqui embaixo, selado, por isso sobreviveram à grande tribulação, por isso eles perseveraram no sentido de permaneceram vivos até o fim, razão porque serão salvos agora. Eles estão aqui agora acuados, sendo pressionados pelos exércitos do anticristo e dos reis da terra. Deus usando Israel como um cálice de tontear, para atrair as nações. Na verdade, quando o povo, as nações foram perseguir a Israel, eles achando que eles estavam destruindo Israel, Deus é que estava conduzindo-os para um único lugar, para que ou pudesse haver ali a guerra do Armagedom. Mas há esse momento em que Cristo vai descendo em socorro de Israel, e Cristo não vem sozinho, ele vem com um exército. Os exércitos que vêm com Cristo são exércitos de santos vencedores. Os irmãos entendem isso? Pastor, mas não são todos que virão de lá para cá? Não. Não será, não serão todos os salvos, não serão todos os cristãos que virão com Cristo neste momento da batalha do Armagedom. Somente aqueles que venceram, os que não venceram, eles não virão com Cristo. Os que não venceram, eles não estarão neste momento com Cristo. Na verdade, esses que não venceram serão disciplinados por Deus durante toda a era do milênio. Não me pergunte o endereço, que eu não sei onde é que é. Cuidado também com a má compreensão. Teve um jovem aqui da nossa igreja que me procurou esses dias, semana passada.
E ele pediu a carta de transferência dele do nosso ministério para um outro ministério, né? E eu perguntei a razão. Ele disse, não, porque eu li os livros reformados, né, da presbiteriana. E o que, que acontece? Eu concordei com os livros dos irmãos lá. Portanto, eu acredito que lá é a maneira correta de se pensar esses aspectos escatológicos. Consequentemente, eu não posso concordar com o que esse ministério prega. Falei, o que exatamente? Você poderia citar alguma coisa? E aí ele tentou falar alguma coisa, mas no final não disse quase nada. Acabou me mandando um material, uma compilação de livros, né? Copiava um pouco de um livro aqui, outro pouco ali. Me mandou um tanto de páginas lá. Enfim, mas coisas de que ele próprio talvez não tenha consciência do significado daquelas coisas. Isso é complicado, porque a cristandade, de um modo geral, elas acreditam que a igreja, ela toda estará com Cristo no reino milenar. Toda ela. Isso é um pensamento comum. Né? Inclusive, nesse material que o irmão me mandou, tinha lá um autor reformado americano que dizia o seguinte, que esse arrebatamento, esse estar com Cristo nas bodas, no reino, isso é uma questão da graça. Não é uma questão de obras. É uma questão de graça. Você, na verdade, tudo que nós recebemos de Deus, tudo é uma questão de graça e em nenhum momento se pode cogitar que alguém ganhará alguma coisa de Cristo em razão de obras. E aí eu fico assim espantado diante disso, porque me parece que a minha Bíblia, ela deve estar adulterada. Na verdade, eu já tive algumas Bíblias até hoje, né? E todas as que eu tive, me parece que elas vêm errada. E aí eu queria que alguém me desse uma Bíblia certa, porque a minha Bíblia, que está errada, ela diz sempre que as obras humanas são um fator determinante para a questão de galardão ou disciplina. Ela que diz. Agora, se essa estiver errada, por gentileza, me mostre a verdadeira. Eu vou ler na errada, quem tiver a verdadeira me traz depois. Beleza? Pode ser assim? 2 Coríntios capítulo 5. Vamos ver o que diz aqui. Vamos ler a Bíblia errada. Você que está aqui nos assistindo, olha na sua Bíblia, veja se a sua está errada também. Você que está em casa, que vai assistir pela internet, verifica se a tua também está errada. Quem tiver uma certa, me traga, por gentileza. Mas se ninguém tiver uma certa, é porque todas estão certas. E é a sua cabeça que está errada. Aí você joga a sua cabeça fora e fica com a Bíblia, que você vai se dar melhor. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 10. Eu vou ler ainda o versículo 9, tá? Se os irmãos quiserem ler a partir do versículo 1, podem ler todo ele. O capítulo 5 de 1 Coríntios, ele está falando acerca da morte. Se quiserem ler um pouquinho antes do 5 também, os versículos 16, 17 e 18, o apóstolo está nos falando acerca da corrupção deste corpo físico. Da degradação do corpo físico. Como que esse corpo humano, ele vai se desfazendo. Ou não vai se desfazendo? Basta você olhar para o seu rosto hoje, no espelho, e comparar com a foto que você tinha 5 anos de idade. Você vê que você está bem acabado. Não está, não? É só você olhar, ué. Olha para... Quando eu olho uma foto minha, quando eu tinha 18 anos de idade, eu era uma coisa terrível. Hoje eu estou acabado, destruído. Olha para você ver como é que está a sua situação. Você vai acabando, vai se destruindo. É isso que ele está dizendo aqui no versículo 16, do 14, ou do versículo 4. Calma. Capítulo 4, versículo 16. Por isso não desanimamos, pelo contrário. Mesmo que o nosso homem exterior se corrompa. Cuidado que se corromper aqui não tem nada a ver com a Petrobras não, tá, pessoal? Nada a ver com o Mensalão. Não é disso que está falando. Se corromper é se destruir, se deteriorar, acabar. Homem exterior, que é o corpo. Mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo, o nosso homem interior se renova. Ou seja, embora o seu corpo esteja acabando, mas o espírito humano, em Deus, ele vai se renovando dia a dia.
Versículo 17 fala: porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória acima de toda comparação. E a tribulação de que ele diz aqui são os sofrimentos em razão do evangelho, em razão do ministério e em razão da vida humana, que aqui esse corpo vai acabando e vai sofrendo. E fala, mas esse sofrimento aqui vai resultar em eterno peso de glória. Versículo 18 diz: não atentando nós para as coisas que se veem, mas nas que não se veem, porque as que se veem são temporais, as que não se veem são eternas. Sabemos que, quando ele diz sabemos que, ele não está tentando convencer a ninguém disso. Embora hoje eu esteja aqui tentando convencer alguém disso, não era o caso de Paulo. Não, nós sabemos disso, vocês sabem, eu sei, todo mundo sabe. A igreja sabia. A igreja do primeiro século. Se a igreja do século 21 não sabe, isso é um problema. Mas a do primeiro século sabia, ó. Sabemos que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna nos céus. Então o que ele chama aqui de casa terrestre, o que ele chama aqui de tabernáculo, é o mesmo que ele diz no 16 de homem exterior. Homem exterior, casa terrestre, tabernáculo, é este corpo. A palavra tabernáculo quer dizer uma tenda. O corpo humano é uma tenda. Quando, por exemplo, o verbo ele veio ao mundo, é dito que uma tenda lhe foi preparada para que ele pudesse habitar entre os homens. Um corpo lhe foi preparado para que ele pudesse habitar entre os homens. Por isso que João, capítulo 1, versículo 14, diz: e o verbo se fez carne e tabernaculou entre nós. Então, é dito que sabe-se, ou a igreja sabia então, que se a casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, o que quer dizer desfazer? É nós morrermos, a casa, esse corpo. Mas nós teremos uma casa, um corpo espiritual feito por Deus. Olha o versículo 2. E por isso, neste tabernáculo, em qual tabernáculo? No corpo, gememos. Aí eu pergunto, quem aqui geme nesse tabernáculo? Aqui, quem geme? Você sente uma dor de dente, você não geme não? A noite todinha gemendo. Dor de barriga, dor de coluna, cabeça doendo. Neste tabernáculo, gememos. Aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. A nossa esperança é que logo nós venhamos a nos vestir de um corpo glorificado, de um corpo em honra, em poder, em incorrupção, para nos livrarmos dos sofrimentos deste corpo terreno. Versículo 3. Se, todavia, formos encontrados vestidos e não nus. Ah, mais uma vez ele vai dizendo. Se formos encontrados vestidos, quer dizer, se quando Cristo voltar, estivermos aqui vivos, estamos vestidos. E não nus. Nus em que sentido? Quando alguém morre, ele se despe desse corpo. Não se despe? Ficou nu. Nós estamos nus? Não. A nossa alma está no corpo. Portanto, quando ele diz homem exterior, casa terrestre, tabernáculo, agora veste. Tudo para se referir ao corpo humano. Versículo 4 diz: pois na verdade, os que estamos neste tabernáculo, gememos angustiados, não porque queremos ser despidos, não é que nós queremos morrer, mas é revestidos para que o mortal seja absorvido pela vida. Então, quando é que esse corpo terreno, exterior, esse tabernáculo, vai se tornar um corpo de glória? Quando o mortal for absorvido pela vida. Então estamos nessa expectativa. Então olha o que Paulo está dizendo. Pessoal, olha, nós sofremos aqui na terra por causa desse corpo que é corruptível, mas nosso espírito humano ele está sendo renovado. Mas se a nossa casa terrestre se desfizer, calma, nós vamos ter uma casa feita por Deus, uma casa eterna, que não é corruptível, que não é mortal, que não sofre. Isso não porque nós queremos ser despidos, queremos morrer logo, mas é que nosso desejo, o nosso gemer, a nossa expectativa,
é que esse corpo mortal seja logo absorvido pela vida. Versículo 5. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto, outorgando-nos o penhor do Espírito. Quando Deus nos deu o seu Espírito, enquanto penhor, esta é a garantia que o nosso corpo será absorvido pela vida. É por isso que não tem como pensar que a salvação se perde. Porque quando Cristo te chamou, não foi você que foi lá no céu atrás dele, não. Foi você que queria Jesus Cristo, queria ser salvo, amava muito a Deus, com medo do inferno, do capeta, de tudo. Foi lá bater na porta de Deus, lá, eu quero ser salvo, me salva, foi isso? O que Paulo diz no capítulo 10 de Romanos? Ele fala, quem subirá ao céu para trazer do alto a Cristo? Ou quem descerá ao inferno para trazê-lo de entre os mortos? Quem vai fazer isso? O homem pode trazê-lo do céu à terra? Ou dos mortos à ressurreição? Então nós não participamos desse processo. A salvação é algo que Deus nos envia à terra, do céu à terra. E que Deus nos devolve em ressurreição como garantia da nossa salvação. E aí então o Senhor veio, ele nos chamou. Uma vez chamados, ele nos deu o seu Espírito enquanto primícias, enquanto penhor. Enquanto garantia. Imagina que o Senhor chega, ele chama o miúdo, ó miúdo, vem cá. Estou te chamando para a salvação. E esse chamar para a salvação confere a ele o quê? Ouvidos espirituais para ouvir a palavra. Lembra de Romanos 10, 17? Porque a fé, ela vem pelo ouvir. É ou não é? Aí o povo fala, tá vendo? Então vamos pregar, porque o povo ouvindo vão crer. É, só que você tem que ler o restante do texto. A fé vem pelo ouvir. E o ouvir? Vírgula. Pela palavra. O ouvir vem pela palavra. É a palavra de Deus que gera ouvir. Ou gera o ouvir. É quem abre os ouvidos do coração. Para que você, uma vez ouvindo, creia, e crendo, seja regenerado. E sendo regenerado, receba o Espírito Santo, enquanto primícias, enquanto penhor. Esse penhor quer dizer, eu vou, miúdo, te glorificar plenamente. Tá certo? Você, por enquanto, vai continuar com esse corpo aí, sem futuro. Véi, barba branca, tá acabando. Olha a sua situação, varão, presta atenção. Está ruim, mas, presta atenção, eu estou falando como se eu fosse, né, o Espírito Santo, eu vou finalmente glorificá-lo, o seu corpo será absorvido de vida. Aí o humilde pergunta, mas qual é a garantia que eu tenho que tu farás isso por mim? Eu estou então te dando o penhor. Penhor não é garantia? E se eu desistir? Não, o humilde é muito ruim. Não, não tem condição de completar a obra no miúdo, não. Não. Não, desisti. Aí eu vou lá tomar o penhor? Eu vou tomar o penhor? Porque se eu tomar o penhor, eu sou infiel duas vezes. Primeiro porque eu menti dizendo o que faria e não fiz. E segundo porque eu dei uma garantia e agora eu quero de volta. Então, me falou, não, se o senhor não quiser me salvar, não tem problema. O penhor é meu. Eu vou para o lago de fogo juntamente com o teu espírito. Está aqui, ó, capítulo 5, versículo 5. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto. Isto o quê? Para que o nosso corpo mortal seja absorvido pela vida. Outorgando-nos o penhor do Espírito. Agora eu quero fazer uma pergunta para os irmãos. Por que Paulo diz outorgando-nos? Se ele tivesse colocado concedendo-nos, não daria mesmo sentido? Outorgando. O que significa outorgar? Hã? Os irmãos já ouviram falar de constituição outorgada e de constituição promulgada? Já ouviram disso ou não? A nossa constituição que nós temos atualmente, ela é promulgada ou outorgada? Hã? Promulgada. E a primeira constituição de 1824 foi outorgada ou promulgada? Outorgada. E qual que é a diferença?
a outra volta. Nenhuma das duas pode voltar atrás. E ambas podem ser rasgadas e colocada a outra. Outorgar e promulgar. Você falou uma, imposta. E a outra? Muito bem, William. Uma, a promulgada, o povo dela participa, porque se estabelece nela a vontade do povo. A outorgada, não, é decisão unilateral. Então, se Deus nos outorgou o seu espírito, ele diz, eu não preciso nem da decisão de vocês, eu dou o meu espírito e ponto final. Eu não dependo da sua decisão, da sua vontade, do seu querer, do seu continuar, eu dou, porque é uma decisão e uma vontade unilateral. É de mim para vocês. Por isso, nem para sermos salvos, nós prestamos. Nem para ser salvo, nós prestamos. Porque a gente não participa. Salvos completamente pela graça. Ele nos outorgou o seu espírito. Nos deu porque quis, da parte dele, sem a nossa vontade humana. Mas como é que posso ser salvo sem a minha vontade humana, se eu decidi por Jesus, e eu quero Jesus, e eu aceitei Jesus? Mas foi porque uma vez que ele te outorgou o Espírito, é o Espírito dele quem move a sua vontade, quem convence a sua vontade, quem muda a sua mente, quem te dá condições de recebê-lo. Ah, não fosse o Espírito Santo, nenhum de nós estaríamos aqui. Nenhum. Perfeito, queridos? Olha, vamos continuar então, versículo 6. Temos, portanto, sempre bom ânimo. Quando ele diz temos, portanto, ele não está dizendo para que nós venhamos a ter ânimo, não, viu, irmãos? Não é uma ordem, não. Ele quer dizer, por isso nós temos ânimo. Ou seja, o nosso ânimo é em razão dessa certeza. Ele está informando, não está mandando. Ele está dizendo, olha, nós temos. Não está dizendo, tende, portanto, bom ânimo. Não é ordem para que nós venhamos a ter. Ele quer dizer assim, portanto, em razão dessa consciência, desse entendimento, versículos, capítulo 5, versículo 1, desse saber, sabemos, né, que esse saber, essa consciência, essa fé, essa certeza, é isso que nos faz continuar animados. Ah, mas você está todo acabado, rapaz, está animado? Não, é porque eu sei que se a casa se desfizer, ela vai ser renovada, vai ser absorvida de vida. Temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que enquanto no corpo estamos ausentes do Senhor, visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Entretanto, estamos em plena confiança, preferindo o corpo e habitar com o Senhor. Agora vem o nosso ponto. É por isso que também nos esforçamos. É por isso, é por essa certeza que também nos esforçamos. Ou seja, veja que essa certeza de vida eterna não é uma certeza que nos faz negligentes. Ou seja, ele vai colocar mais um item que deve ser considerado ao lado do primeiro. O primeiro item é a certeza de que ele nos outorgou o seu espírito, preparando-nos para a glorificação. Isso é uma certeza. Agora, por outro lado, nós também nos esforçamos. Ou seja, essa certeza não nos torna indolentes. Pastor, mas vocês aí pregando isso por aí, que, né, o Senhor já nos outorgou o seu espírito e está garantido, e ponto final, o povo vai largar tudo. É, vai largar tudo se você for um, né? Eu falando besteira aqui. Mas se você compreender a escritura, olha aqui, ó. Você vai se esforçar. É por isso que também nos esforçamos. Por isso que? Por qual o motivo que nós nos esforçamos? Quer presentes, quer ausentes, para lhe sermos agradáveis. Para sermos agradáveis ao Senhor. Nós nos esforçamos para sermos agradáveis a Ele. Ah, então, nós temos que nos esforçar para agradá-lo? Sim. E por quê? Por que que nós, tendo a certeza de vida eterna, temos que lhe ser agradáveis? Por que, irmão? Será?
Qual é a razão? Versículo 10, ó. Porque importa. Porque importa. Que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. Que texto completo, né? Porque ele nos assegura a vida eterna, sem nenhum mérito humano, absolutamente. Mas nos chama a atenção para o fato de que, embora salvos eternamente, uma vez que temos nós o penhor do Espírito, mas nós não escaparemos de sermos julgados. Pastor, mas aí não entendi, foi mais nada, porque se eu sou salvo, ser julgado de quê? Aí está lá em João, capítulo 5, versículo 25. Aquele que crer em mim, disse Jesus, não entra em juízo, mas passou da morte para... Ou seja, não entra em juízo eterno, concernente à morte eterna e vida eterna. Tratando-se de morte eterna e vida eterna, quem crer em Cristo não entra em juízo. Não se pode cogitar a possibilidade de alguém que crer em Cristo ser julgado quanto à morte eterna ou vida eterna. Jesus disse, não entra em juízo. Ou entra? Não entra. Deus já te salvou, ele te deu o penhor do Espírito. Não se questiona mais morte eterna e vida eterna. Afinal, da morte você veio. Você já passou da morte para a vida. Mas... importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. Esse tribunal de Cristo não é quanto vida eterna e morte eterna. Aqui se trata de galardão ou disciplina dispensacional. Ou seja, muitos santos vão receber galardão de Cristo nesse dia do tribunal, em razão das suas obras feitas em Cristo, feitas no Espírito, feitas em Deus. Outros cristãos não receberão esse galardão, receberão em contrapartida uma disciplina, em razão das suas obras, que foram negligentes, que foram, né, nesse sentido. Por isso vejo o versículo 10. Porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. E aí eu quero fazer menção à linha convencional sobre o tribunal de Cristo. Todas as linhas convencionais, de escatologia, que trata sobre o tribunal de Cristo, eles dizem, não, o tribunal de Cristo é para dar galardão, ponto final. Da galardão. Ou seja, uns receberão um galardão grande, outros um menor. Quem sabe outros nenhum galardão. Nenhum galardão. Só que essa linha tradicional, ela não percebe, ou finge não perceber, que o versículo 10 diz que cada um receberá segundo o bem, portanto, aspecto positivo, galardão, ou o mal. Existe crente negligente? Negligente? Existe servo infiel? Existe o servo mau? Leia Mateus. Servo mau e negligente, o servo imprudente, o servo, né, as virgens loucas. Todos aqueles lá, eles são servos. Servos de Jesus Cristo. Tanto é que o texto fala, vigiai, pois, porque não sabeis o dia em que vem o vosso Senhor. A relação de Cristo com aqueles da parábola é de senhor e servo. É uma relação de serviço. Tanto é que é uma relação de confiança. O Senhor confiou-lhes seus bens, o Senhor confiou-lhes talentos, o Senhor confiou-lhes, ó, confia algo para que eles exerçam pela mordomia cristã essas obras. São obras feitas em Deus porque ele já nolas deu. E só por ele podemos, então, exercê-la cabalmente. Então, nesse tribunal de Cristo, muitos vão receber o galardão, serão aprovados, serão vencedores,
serão vencedores. O que significa vencer em Apocalipse capítulo 2 e 3? Em cada carta, né, ao anjo da igreja em Éfeso escreve. Aí vem aquela carta, vem os elogios, aí vem uma reprovação. Tenho, porém, contra ti. Aí o Senhor mostra algo. No final ele diz, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao vencedor dar-lhe-ei isto. Ou seja, o vencedor, ele vai receber uma recompensa. Que em hipótese alguma, pode ser a salvação. Uma vez que a salvação, conforme Romanos 6, 23, conforme Efésios capítulo 2, versículo 8, conforme Romanos capítulo 11, versículo 5 e 6, conforme João capítulo 3, versículo 16, é um dom gratuito de Deus. A salvação é um dom gratuito de Deus. Agora, estamos aqui falando sobre galardão e disciplina. Aqueles santos que vierem com Cristo descendo, no momento da batalha do Armagedom, são santos vencedores. Porque reinar sobre a terra, porque eles vêm para vencer os exércitos do anticristo e instaurar plenamente o reino de Cristo sobre a terra, eles vêm para reinar sobre a terra, e o reinar sobre a terra é um galardão ao vencedor. Apocalipse capítulo 2, versículo 26, 27 e 28. Ao que vencer, dar-lhe-ei autoridade sobre as nações, e com cetro de ferro as regerá e as despedaçará, como se faz com objetos de barro. Então, esses que vêm com Cristo para reinar sobre a terra, eles vêm para receber de Cristo esse reino compartilhado. Cristo promete compartilhar com os cristãos vencedores o seu reino. Por isso que lá em Isaías capítulo 53, versículo 11, é dito que quando Cristo, então, ele receber a recompensa pela obra que ele realizou, então ele vai compartilhar os despojos com os vencedores, com aqueles que venceram. Entendem isso? Então, esses que vêm com Cristo, eles são vencedores. É mais ou menos o que está lá em 1 Coríntios, capítulo 3, versículo 10 em diante, quando diz que naquele grande dia, as nossas obras, elas passarão pelo fogo. As nossas obras, né, serão provadas e serão manifestadas se elas são para Deus valiosas ou não. Se elas são obras meramente humanas ou se são obras feitas pelo poder do Espírito de Deus, como uma obra transformadora do Espírito de Deus. E aí essas obras se dividem em dois grupos. É dito que pode ser que as suas obras sejam madeira, feno ou palha. Ou suas obras podem ser de ouro, de prata e de pedras preciosas. Agora, há um grande problema nisso, queridos, nesse entendimento. Porque quando se fala de obras, e isso é um problema de ordem cultural, da cultura gospel, né? Mesmo da cultura católica e da cultura gospel, em razão de que sempre se interpretou historicamente as obras como sendo, na católica, são obras de penitência, são obras de jejum, são obras de abstinência de carne em dia santo, são essas obras que eles colocam. Ao passo que na cultura gospel é colocado as obras como sendo obras de fazer alguma coisa para Deus. Você deixa de comer algo por você achar que é pecado, deixa de beber algo por achar que é pecado, deixa de vestir algo porque você acha que é pecado. Ao passo que quando você lê os evangelhos, e a nossa grande crise hoje é essa. A primeira crise é entender. A segunda crise é praticar. Essa é mais difícil. Mas entender também tem sido muito difícil. Porque as pessoas, elas querem ser um bom cristão por aquilo que elas fazem em prol de si mesmas. Por exemplo, a pessoa diz, não, eu vou fazer algumas obras para Deus, mas não é para Ele que você faz para você. Quer ver uma coisa? Por que que o crente jejuma? Para quê?
Ele quer alguma coisa em troca. Ou ele quer um emprego, ele quer poder, ele quer dom espiritual, ele quer alguma coisa. Tem que receber alguma coisa. É um tipo assim, olha, eu faço esse sacrifício e o Senhor me dá isso em troca. Por que que o crente dá dízimo? Porque Deus vai abrir as janelas do céu e vai derramar bênçãos sem medidas. É, e se tu não estiver derramando, pelo menos está me livrando dos gafanhotos. É uma obra em prol de si mesmo. Por que que o crente ora? Para pedir, para pedir, para pedir, para pedir, para se encher, para ficar poderoso. Por que que o crente abre mão daquilo que se chama equivocadamente de prazeres do mundo? Quando eu digo equivocadamente, porque prazeres do mundo, em que sentido é prazeres do mundo? Dá um exemplo de prazeres do mundo aí, por gentileza. Um exemplo. Dá aí um exemplo de prazeres do mundo. Me ajuda? Calma, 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 calma. Vamos por etapa. Vamos falar como a cultura gospel ensina. E aí nós vamos falar como a Bíblia ensina. O que que a cristandade chama de prazeres do mundo? Carnaval. Né? Carnaval é pular, você se veste de papagaio, ou você se veste de Homem-Aranha, você vai pular. Não é? Tá pulando. É lógico que existem algumas coisas no carnaval que fogem ao carnaval em si, né? Mas no geral o carnaval são marchinhas pulando, e o trio elétrico pô atrás suando, cansado a noite todinha. Aí toma um negocinho para poder esquentar, senão não aguenta pular muito tempo. Né? Tomando e tal. Aí, outro prazer aí. Outro prazer. Por favor, gente, vai lá. Uma festa. Festa junina. Olha a cobra, mentira. Tal. Uma festa. Fazer uma festinha, tal. Né? Reúne o pessoal. Aí cada um traz uma picanha gorda. Aí cada um traz um fardinho de cerveja, gela bem geladinho, e vamos tocar uma musiquinha, ouvir uma musiquinha, dançar um forrozinho. São os prazeres do mundo. Aí a pessoa, quando se converte, fala, não, eu renego todos os prazeres do mundo, ou seja, não faço nada disso mais. Agora eu sou crente. Aí vai para a igreja de terno, gravata, aquele calosão, ele está lá. É, eu não estou nos prazeres do mundo. Vem cá, mas é isso que a Bíblia diz que é? Se for, Jesus está fora do céu. Que Jesus era homem de festa. Pelo menos as festas que tinha lá no povo dele, ele estava em todas. Razão porque ele era acusado de beberrão e glutão. João Batista não. João Batista era evangélico. Era evangélico, porque João Batista não comia e não bebia. Vivia com um roupão quente no deserto, dizendo, arrependei-vos. Não que ele estivesse errado nisso. Mas é porque ele era um asceta. João Batista era essênio. João Batista era nazireu. Como tal, ele tinha voto. Isso é particular. Não é obra para todo mundo, é obrigado, não. O nazireu é uma coisa particular. Deus tinha uma obra particular na vida dele, foi desse modo. Jesus não. Ele estava na casa de Mateus, no banquete. Depois estava na casa de Simão, no outro banquete. Depois estava no outro banquete, quando a mulher quebrou o alabastro. Depois estava na casa de Marta e de Maria. É nos banquetes. Lógico que onde ele estava pregando a palavra, falando. Só que ele estava também comendo e ele estava também bebendo. Razão porque comendo e bebendo, só Deus falava assim, comendo e bebendo? Aí no outro dia, cadê Jesus? Está lá, ó, comendo e bebendo. E depois, olha lá ele lá de novo, lá comendo e bebendo. Esse cara é glutão e bebedor de vinho. Mateus capítulo 11, versículo 16. O versículo 15, leia lá. Pastor, então quais são os prazeres do mundo? A estes você não dá conta de fazer sozinho. Estes não dá. Aí você vai ter que ler um curto texto de 1 João capítulo 2, versículo 15, 16 e 17. Que diz assim, olha, olhem para mim. Não ameis o mundo. Nem as coisas que no mundo há. Porque se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele.
Aí você fala, tudo bem, não é para amar, eu não vou amar. Pô, até porque eu sei que se eu amar, o amor do Pai não estará em mim. Mas eu tenho que primeiro saber o que é amar o mundo, porque senão fica vago. O computador é do céu ou é do mundo? A internet, de onde é que é? O carro que você anda? A cama que você dorme? A comida que você come? O que que é mundo, o que que não é mundo para Deus? Qual é o conceito bíblico de mundo? Aí 1 João capítulo 2 vai dizer, porque a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida. Aí, meu irmão, eu vou te falar, o que tem dito das igrejas evangélicas é exatamente isso, concupiscência dos olhos. O que que a teologia da prosperidade prega? Que você precisa possuir. Ou não? Estou mentindo? Porque Deus quer te abençoar. Ele quer te dar o melhor da terra. E você vai emprestar e não vai pedir emprestado. Você será cabeça e não será cauda. E se você tem 1 milhão, Deus quer te dar 2. Se você tem 2, Ele quer te dar 4. Se eu estiver mentindo, pode falar à vontade. Não tem problema. A mensagem vai para a internet, quem quiser me ligar, liga. Manda e-mail. É verdade, pessoal. É a concupiscência dos olhos. A minha pessoa não tem nada, ela ganha pouco. É só para poder viver ali. Aí ela vai ao shopping. Chega lá, ela olha. Aí fica aquela sedução por algo lícito. Algo lícito, uma roupa, que um terno, crente não usa terno, não é roupa de crente? Aí ele olha, só que o terno custa 5 mil reais. Aí a concupiscência dos olhos fica chamando ele. Ele sabe que ele não pode comprar o terno de 5 mil reais, ele sabe que ele não tem. Mas existe um desejo exagerado, porque concupiscência quer dizer desejo exagerado, que ele vai comprar no cartão de crédito e vai dividir em 10 de 500. E ele leva e vai pregar contra o mundo com o terno que ele comprou por causa do espírito do mundo nele. Entendeu? Aí ele vai para casa com o terno que ele comprou, ele vai a pé, que ele gastou o dinheiro no terno. 5 mil dá para comprar um carrinho, velho. Dá? Dá. É assim, mas vai. O carrinho vai, mas vai. Só que ele prefere o terno, porque o terno dá aquela postura, né? E o carrinho velho não vai ficar tão bom. Ele está pensando no carrão. Então, ele vai para casa no sol quente, depois da escola dominical, de ternão, em razão da concupiscência dos olhos, que é o mundo. Aí ele passa na casa do irmão Mildo, que é cristão, e o Mildo tá lá na varanda da casa dele lá, com meio quilo de picanha lá, assando direitinho. Só ele, a mulher dele, lá direitinho. E a cerveja chega e faz assim, ó. Aí ele fala, o pecador miserável. Vai pro inferno porque você está no mundo. Mas peraí, pessoal. Está tudo invertido. Concupiscência dos olhos. Desejo exagerado por aquilo que você vê. E isso vai gerar o quê? A soberba da vida. A soberba da vida é quando a pessoa é soberba por aquilo que ela pensa que tem, mas não tem. Porque ela pode ser a pessoa mais rica do mundo. Ela não tem nada. Aí a soberba da vida é em razão do corpo. Em razão do status. Em razão da ilusão que a pessoa tem. Porque o carro dela é bom, é bonito, é o mais caro, é o melhor. A casa dela, os móveis dela, tudo dela. É a soberba da vida. É aquele pensamento que faz com que as pessoas desprezem umas às outras por se julgarem melhores do que as outras. Você sai de um restaurante chique, imagina. Quando você sai do restaurante com a sua família, você se depara com quem? Com flanelinha. E aí, doutor? Aí você não dá atenção. A pessoa está suja, mal vestida. Você vai parar para conversar com essa pessoa, por quê?
A soberba da vida não deixa, o mundo não deixa. Esse espírito perverso, luciferino, não permite. Ó, luciferiano, as duas formas são corretas. Você não para, não bate no ombro da pessoa, não conversa com a pessoa. Pergunta, está precisando de alguma coisa? Não pergunta, não pode. Ah, mas é porque eu não tenho. Você deixou 200, 300, 400 lá no restaurante e você não tem um dinheiro para dar para a criatura? Você não tem. Você não tem. Lógico que você não tem. Lógico que você não tem. Porque o que você tem, mal dá para você. Não é? E o outro? O outro é um pilantra, é vagabundo. Não é? Safado. Não trabalha porque não quer. Tem emprego para todo mundo. Não tem, queridos. Até porque também não é uma questão de emprego. Às vezes tem um emprego, às vezes tem a casa, às vezes tem família. Só que o coração é escravo de uma situação, de uma circunstância, de um trauma. O ser humano, ele é muito mais psicológico do que corpo. Tudo que nós somos está aqui dentro, ó, da mente. E uma mente prisioneira no tempo, meu irmão. Aí você tem que ter o Espírito Santo. Se ele não te libertar, você não estaria na sua casa, estaria na rua também. Se o Espírito Santo não te conter, não te segurar, não te curar. O mundo é isso, a concupiscência da vida, ó, digo, concupiscência da carne. O que é a concupiscência da carne? Leia Gálatas, esse desejo desenfreado. O desejo desenfreado. E para poder ajustar aqui o pensamento, entre a concupiscência da carne, ou as concupiscências da carne, lá em Gálatas capítulo 5, versículo 19 em diante, lá nós temos, dentre a prostituição, temos a lascívia. Pastor, o que é lascívia, hein? É o desejo exagerado com respeito à vida sexual. É possível que um missionário casado com uma missionária, ou com um apóstolo casado com uma apostila, imagine. Não, pensa comigo. Casados no papel, na igreja, no padre, onde quer que seja, benzido, jurado, lá amalgamado, dentro do seu leito ali, haja a lascívia. Desde que haja um desejo tão exagerado que você já não respeita mais o desejo do outro. É lógico que se houver desejo de ambas as partes, não haverá lascívia. A lascívia vai se constatar quando o seu desejo é tão exagerado que você já deixa agora de respeitar o outro. A impureza. Isso não é combatido pela igreja evangélica, não. Vai combater outras coisas. Pastor, mas a cerveja está lá, ó. Bebedice. Aí é onde você se engana. Ela não está lá. A cerveja está lá no Antigo Testamento, quando Deus mandou o povo de Israel festejar com cerveja. Está duvidando de mim? Está onde, pastor? Não vou falar, só de raiva. Você vai ler o Antigo Testamento. Vou te facilitar a tua vida. Leia o Pentateuco. Vou facilitar mais ainda. Leia Deuteronômio. Vou melhorar. Leia o capítulo 14. Agora, o versículo você vai achar, não é possível, né, pessoal? Deus mandou e tem mais você, ó, não é só com cerveja, não. Se você quiser ver a palavra cerveja na Bíblia, quando Deus manda festejar com cerveja, leia na Bíblia a linguagem de hoje. Você vai encontrar cerveja. Porque se você ler na corrigida, na atualizada, você vai encontrar vinho e bebida forte. Aí o trem pega, porque bebida forte vai entrar o uísque. Ou não vai? A pinga, 51. Pastor, mas então tá esculhambado o negócio. Ó, chega em casa, dobra o joelho, se preferir, vai ao monte, vai perguntar para Deus por que que Yahvé mandou o povo de Israel pegar o seu terceiro dízimo e ir uma vez por ano lá em Jerusalém fazer a festa de Pentecoste regada a vinho e bebida forte e a churrasco. Pergunte para ele. Eu não tenho nada com isso. É porque o povo de Israel, eles tinham uma vida de agricultura, né? E pecuária. Perfeito? Criavam animais e plantava. Então, vinha primeiramente as primícias, a colheita dos primeiros frutos, aí vinha a messe, e aí vinha o Pentecostes. O Pentecostes é quando já tinham colhido todo aquele produto da terra.
Então, eles viam aquela abundância. Como Deus abençoou esse ano. Vocês também não são assim também, não? Como Deus abençoou a minha vida esse ano, esse mês. Olha, graças a Deus, o dinheiro vai dar para pagar isso, aquilo, outro. Aí você, então, para você agradecer a Deus por isso, pegue o dízimo, 10% de tudo isso que, você, que Deus te deu, e você vai levar para Jerusalém. E lá você vai comer e beber aquilo que Deus te deu. Mas vai que esse dízimo teu seja tão grande que você não possa levar, porque talvez o lugar seja muito longe. Você levar boi, jumento, cabrito e tudo e tal, e garrafa de vinho, e haja garrafa de vinho para levar numa distância dessa, você imagine. Então não dá para levar, é muita coisa. Aí Deus fala lá no capítulo 14 do Deuteronômio: então vende tudo, pega o dinheiro e leva o dinheiro na tua mão, não é no bolso, é na mão. Né? Chega em Jerusalém, e agora? Entrega para o sacerdote? Não, esse não. Esse é seu e da sua família. E não se esqueça que os levitas não têm, não plantam, não têm terra. Convida um ou dois levitas para ir para a sua casa. E agora? Agora tu darás esse dinheiro por tudo que pede a tua alma. Dois pontos. Por vacas, bois, ovelhas, azeite, vinho, bebida forte ou cerveja. E come, bebe e te alegras diante de Deus. E tu farás isso para provar que tu temes a Deus. Pastor, não precisa mandar não, não precisa temer não, a gente faz assim mesmo. Não, mas isso era uma festa, era uma coisa de adoração, de agradecendo a Deus. Aquilo era uma coisa muito maravilhosa. Foi Deus quem mandou. O que a Bíblia condena é a concupiscência da carne, que tanto pode estar no exagero, no vício da bebida, a pessoa que se deixa dominar pelo álcool. Essa pessoa, ela é de tal modo seduzida que agora ela não tem mais freio, não tem controle, não tem domínio. Aí é concupiscência. Como pode ser a falta de controle e de domínio sobre a comida que você come? Arroz, feijão, carne e pizza. Mesma coisa. O problema não é a cerveja, é a concupiscência. Porque o mesmo pecado que está na bebedice enquanto concupiscência, está na glutonaria enquanto concupiscência. Quem já imaginou que você vai para uma pizzaria e você pode pecar? Por quê? Porque você pode cair na concupiscência da carne, num aspecto da glutonaria, e sair se gloriando dizendo: eu comi foi 32 pedaços de pizza, meu irmão. Hã? E tomei foi 2 litros de Coca-Cola. Ó, 2 litrão e 32 pedaços de pizza. O garçom chega, ficava com raiva, não mandava trazer. E aí você não queria mais, mas você queria fazer raiva no garçom. E impedia mais, todo mundo já tinha ido embora, e você pedindo pizza. Eu paguei foi rodízio, eu paguei foi rodízio. Pode descer aqui que eu paguei foi rodízio. Isso é pecado, é concupiscência da carne. Mas você pode comer uma pizza e tomar um copo de chope, e não ter concupiscência da carne. Que coisa linda. Agora, é lógico que esse entendimento não é para todo mundo. Lembra que Jesus falou: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Agora, o que eu vejo é que a pessoa diz que conhece a verdade, ela sai de um tipo de escravidão e cai em outra escravidão. Ser livre é dizer sim e também dizer não. É dizer sim e daqui a pouco falar: não, agora não quero mais. Porque eu posso fazer isso. Eu posso chegar aqui e comer isso. E posso comer até aqui e falar: a partir de agora não como mais também. Ou posso dizer: não vou comer. Hoje, amanhã eu posso até comer. Ser livre é você estar totalmente livre de amarras, de vícios, de qualquer coisa que te obrigue a qualquer coisa. Se você é obrigado a vir aqui a essa reunião e pregar aqui só se estiver de gravata, já é uma escravidão. Do homem, mas é. Porque eu tô pecando porque estou assim?
O lugar se torna menos santo, a palavra é menos santa, eu menos santo. O que é o problema? A santidade agora está na roupa? Onde é que está a santidade? Não, pastor, lembra lá do Antigo Testamento que aquele templo era santo e até o sumo sacerdote, quando entrava, ele entrava com medo e tal, porque tinha que ser uma coisa muito santa. É, mas aquele lá, aquele templo lá, era o templo da antiga dispensação. Hoje o templo é o seu espírito, é o seu corpo. E você está profanando o seu corpo com tanta coisa e achando que esse lugar aqui onde estamos é o templo de Deus? E Deus não habita em templos feitos por mãos humanas? Você pode construir uma réplica do templo de Salomão no Brás. Se bem que tem lugares muito melhor do que o Brás, né? Eu acho que é uma grande contradição, mas tudo bem. Mas Deus não habita no Brás, não. E nem no templo do Edir Macedo. Não é nem de Salomão, hein? Porque o templo de Salomão é chamado de Salomão porque Salomão construiu. Se o Edir construiu, agora é dele, não é mais de Salomão? Não é não? Tanto é que o templo que Cristo entrou nele, quando expulsou o bispo, não era o de Salomão, era o templo de Herodes. Porque foi Herodes que reformou aquele templo. Entenderam bem? Como que a falta de entendimento faz a pessoa até achar que aquilo lá é o templo de Salomão, sem ser. E quem construiu o seu templo, você vai dizer, o seu templo é seu, foi você que construiu. Mas o Eterno não habita em casas feitas por mãos humanas. Bem, eu tentei falar aqui alguma coisa para dar uma ideia do que sejam as obras que nos aprovam diante de Deus, ouro, prata e pedras preciosas, que não tem nada a ver com as obras da cristandade, nada a ver. As obras que são ouro, prata e pedras preciosas são as obras de Cristo. Aquele que guardar até ao fim as minhas obras, disse Jesus em Apocalipse capítulo 2, versículo 26. As minhas obras. Pastor, e quais são as obras de Cristo? Você vai ler Mateus, todo o livro de Mateus, e lá você encontrará quais são as obras de Cristo. Amém?